engenheiros da antiguidade. Este construiu um aparelho simples, formado por uma pequena caldeira em forma de esfera, contendo água e munida de um tubo que podia rodar em forma de Z, aberto nas extremidades. Quando a água começava a ferver, o vapor de água, fechado na caldeira, fugia pelo tubo, pondo-o a rodar. A máquina de Aaron foi, porém, bem depressa esquecida, e só no século XVII se fizeram outras tentativas para empregar a energia do vapor de água. Recordemos, neste período, a tosca máquina construída por Porta, que empregava a força do vapor de água para fazer sair a água de um tanque, e, também, a máquina construída por Branca, na qual um jacto de vapor era empregado para fazer girar a roda de um mecanismo simples. É a ocasião de explicar quais os fenómenos em que se baseava o funcionamento destas e das sucessivas máquinas a vapor. O primeiro fenómeno físico é o da mudança de estado, provocada sobre os corpos pelo calor. É conhecido, de facto, que, por efeito do calor, a água passa do estado sólido, na forma de gelo, ao estado líquido e, do estado líquido, ao estado gasoso, isto é, a vapor de água. Um outro fenómeno físico é o da dilatação do vapor de água, quando esta é aquecida em vasilha fechada. Se fizermos ferver água numa panela completamente fechada, veremos que a dilatação do vapor de água, debaixo da ação do calor, será tal que rebentará completamente as paredes de metal da vasilha. Uma outra demonstração deste segundo fenómeno é a seguinte. Numa vasilha, em forma de tubo, mete-se água e fecha-se a extremidade com uma rolha. Fazendo ferver a água por meio de uma chama, veremos bem depressa saltar fora a rolha, empurrada pelo vapor de água. A primeira máquina empregando esta força foi feita na Inglaterra e usada para bombear água de uma mina de carvão. Tratava-se de uma máquina bastante tosca e primitiva. Era formada por um cilindro de ferro, dentro do qual deslizava um disco de metal chamado êmbolo. O êmbolo comprimia uma certa quantidade de água que estava recolhida no fundo do cilindro. Aquecendo a água, formava-se vapor de água que, expandindo-se, empurrava o êmbolo para cima. A água, depois, era arrefecida e, faltando assim a pressão no interior do cilindro, o êmbolo voltava para baixo. Deixava-se, então, aquecer a água novamente e o movimento recomeçava. O êmbolo era ligado a um braço e este, por meio de alavanca, a uma bomba que, assim, era movida pela força do vapor de água. O aperfeiçoamento desta máquina, que era, na verdade, muito lenta e de pouca força, noutra capaz de fazer rapidamente uma maior quantidade de trabalho, deve-se ao inglês Watt. Watt tinha observado que, na máquina que então se usava, o vapor de água agia sobre uma só das faces do êmbolo. Pensou que, se fosse possível fazer agir o vapor sobre ambas as faces do êmbolo, o movimento da máquina seria muito mais rápido e potente. Depois de alguns anos de estudos e tentativas, a máquina a vapor, tal como a vemos hoje, estava finalmente criada. Esta é formada por duas partes principais, a caldeira e o motor propriamente dito. A caldeira é geralmente de forma cilíndrica e contém água que é aquecida por meio de um combustível.
Na caldeira produz, assim, vapor de água que, encontrando-se fechado, fica, em breve, a uma grande pressão. Quando a pressão chegou a uma certa intensidade, medida por meio de um manómetro, conduz o vapor para o motor através da tubagem própria. O motor é composto por um cilindro, dentro do qual desliza, bem ajustado, um êmbolo. Ao êmbolo está ligado um braço que, por sua vez, está ligado a um veio por meio de uma biela e de uma manivela. O veio do motor tem uma pesada roda, chamada volante, que tem a função de manter o movimento constante da máquina quando esta se move em sentido contrário. Para se conseguir o movimento do êmbolo em sentido contrário, isto é, a inversão de movimento e a pressão do vapor sobre ambas as faces do referido êmbolo, está aplicado no cilindro um distribuidor de gaveta. O distribuidor é uma espécie de antecâmara em que estão feitas duas aberturas, uma à esquerda e outra à direita. Uma terceira abertura no centro tem comunicação com a parte de fora. Por meio da gaveta, fecha-se e abre-se, ora uma, ora outra das duas aberturas, de modo que o vapor é canalizado, ora para uma, ora para outra parte do cilindro. O movimento da gaveta de distribuição é obtido ligando esta ao veio do motor, com bielas apropriadas, de modo que o movimento de vai e vem é automático. Quando o vapor comprimido, proveniente da caldeira, entra no distribuidor, encontra livre uma só abertura, por exemplo, a da esquerda. Através desta, o vapor entra no cilindro e aí se expande, empurrando para trás o êmbolo. O movimento é transmitido ao veio, o qual faz uma meia volta, acionando ao mesmo tempo a gaveta. Esta fecha a abertura da esquerda e abre a da direita. O vapor entrará agora pela abertura da direita, empurrando para trás o êmbolo e obrigando o vapor, que se encontra na outra parte, a sair para o exterior. Neste mesmo tempo, o veio completou outra meia volta. A gaveta deslocou-se novamente, voltando à posição de partida e descobrindo a abertura da esquerda. Através desta abertura, entrará novamente o vapor, empurrando ainda para trás o êmbolo e, assim, sucessivamente. Bastará introduzir uma maior quantidade de vapor no cilindro para se obter um movimento mais potente e mais rápido da máquina. Aplicando no veio do motor polés ou tambores, é possível acionar máquinas de qualquer género. O emprego da máquina a vapor na indústria e nos transportes deu início à era da máquina, que fez uma verdadeira revolução industrial. Começou-se a produzir uma grande quantidade de artigos de consumo por meio de máquinas. As cidades encheram-se de fábricas, cujas chaminés fumegantes mostravam cada vez maior atividade e produção e, portanto, bem-estar da população. Em 1825, George Stephenson aplicou a máquina a vapor ao campo dos transportes, criando a primeira locomotiva da história e, com ela, a era dos caminhos de ferro. Rapidamente, os caminhos de ferro se espalharam por todo o continente, cobrindo-o de uma densíssima rede de carris que se desenvolveu em todas as direções. Também nas construções navais, a máquina a vapor trouxe grandes modificações.
Os navios carregados de brancas velas foram substituídos por barcos a vapor, movidos por gigantescas rodas de paz, antepassados dos grandes e modernos navios de hélices. Desde o dia do aparecimento da máquina a vapor, até aos nossos tempos, outras máquinas já foram criadas, melhores e mais potentes. Mas à máquina a vapor se deve a honra de ter feito a maior revolução industrial da nossa história.